Tem muita gente que já falou sobre isso na internet, só que se você não viu ainda, olha só que interessante. Tem gente que se perde na hora de marcar a medida do suporte da condensadora. Se você usar essa base aqui que vem na caixa, vai dar certinho pé a pé. Você vai pegar lá fora e vai marcar. Ali tá um pé, aqui tá outro pé. Usa isso aqui como gabarito. Você nunca mais vai errar aquele pé a pé e ficar na hora de colocar a máquina pro lado de fora preocupado com fora de medida, entendeu?